livro de 1 Coríntios, capítulo 12, Paulo fala sobre vários dons e sobre a funcionalidade desses dons. Ele fala sobre como usá-los no meio do corpo e aqueles que, obviamente, um que edifica a si próprio. E é tão bacana quando ele começa a falar disso, eu fico imaginando quando as pessoas receberam aquela carta, sabe? E tendo aquela informação tão pontual que Paulo estava dando por meio daquele escrito ali. Dons e variedades e uma diversidade muito, muito significativa, que é óbvio, representava muito para eles. Mas no capítulo 13, do livro de 1 Coríntios, ou melhor, no final do capítulo 12, Paulo diz algo muito, muito especial. Ele mostra como aquilo era útil, como a igreja se moveria de uma outra forma, tendo agora o prisma e o conhecimento de todas aquelas dádivas que Deus queria dar para o povo. Mas Paulo, no final do capítulo 12, ele diz o seguinte: olha, eu passo a mostrar a vocês um caminho sobremodo excelente. Paulo estava dizendo que todos aqueles dons eram extremamente importantes, mas é como se ele anulasse esses dons caso a igreja não andasse desse caminho proposto no capítulo 13. Ele disse: olha, eu mostro a vocês um caminho que sobrepuja tudo o que eu apresentei anteriormente nessa carta. Então ele diz: olha, você pode falar a língua dos homens e dos anjos, mas sem o amor, e é sobre isso que Paulo estava falando, o caminho sobremodo excelente, o amor. Sem o amor, isso é só um barulho infrutuoso que não tem nenhum significado. Ele estava dizendo: olha, você pode ter toda a fé, toda a ciência, você pode ter tanta fé ao ponto de transportar uma montanha como essa, fazer com que ela saia daqui e vá para outro lugar, mas se você não tiver amor, isso não tem nenhuma representatividade na eternidade. Isso não tem relevância, isso não tem importância no que diz respeito a construir algo eterno. E Paulo continua dizendo sobre a disposição em dar, pessoas que podem, de repente, até se dispor de tudo aquilo que possuem, vender todas as suas propriedades, distribuir isso aos pobres, mas sem o amor isso também é só mais um barulho infrutuoso. E ele ainda diz que aquelas pessoas que podem arriscar suas próprias vidas, pessoas que podem se entregar o seu corpo para ser queimado. Se não houver amor, nada disso tem importância. Sabe, irmão, hoje nas nossas congregações nós atribuímos tanto valor às pessoas que conseguem desenvolver bem o seu dom, o seu talento, as pessoas que pregam, cantam, as pessoas que profetizam e as pessoas que têm tantos outros atributos que significam muito para nós, no que diz respeito à nossa rotina como igreja, à nossa vida como igreja. Mas há uma ênfase muito profunda nas pessoas que conseguem galgar esse caminho sobremodo excelente. O amor é o primeiro movimento de Deus. Antes que Deus dissesse haja luz, Deus disse haja cruz. Deus nos apresenta o recomeço no começo. E isso só é possível tendo o prisma, tendo a perspectiva de que Deus não tem amor, mas Deus é o amor. Então, valorizar pessoas que profetizam e que cantam e que pregam e que fazem tantas coisas muito bem feitas é realmente algo, né, que tem a sua devida importância. O exercício desses dons tem o seu valor significativo. Mas o que Paulo estava dizendo é que quem de fato deve ser valorizado mesmo são pessoas que conseguem andar nesse caminho, porque são pessoas que vão realmente se tornar e expressar a real imagem de Deus. Um Deus que não tem amor, um Deus que é o amor. Então, que nós consigamos ter essa perspectiva do que Paulo estava dizendo e decidir andar nesse caminho sobremodo excelente. Andar nesse caminho que está acima de qualquer outra coisa. Você pode profetizar, você pode dispor todas as suas propriedades, mas sem amor realmente isso vai ser infrutuoso. Isso vai durar por um tempo, mas não vai ter nenhum significado eterno. Então, a maneira de construir coisas profundas, relevantes, com significado espiritual que vai ser duradouro é realmente amando. Porque não se trata mais do que a gente fala, mas com quem a gente se parece. Então, eis aí o caminho sobremodo excelente que Paulo dizia. Eis o amor, eis a prática mais contundente
e mais evidente da nossa fé cristã. Deus abençoe.